Yasuo. Ich schon da Pede mit Kirche und nicht das. Oder irgendwas. Isso é muito legal. Até lá. Tem a Anitta também na mala. Tenho certeza que a Anitta pode me entrar. Será? É uma Anitta. Só isso. Não tem mais. No outro lado. Esse é a palavra que eu fiz, depois eu vou explicar. Uma empresa. Lá, barulho, no peito. Esse é a capa. É um aparelho para guardar. Para você, na outra parte, intimamente, intimamente, não é bom. Então você tira, ó, ótimo. Tem que ter um filho, né? Pei na mala também. Pei, esse é meu nome, é meu nome. Esse é todo limpiado. O outro acaba a paridade, ela tá muito à toa. Aí você troca a todo limpiado. Só isso. Minha, pode mais uma ciência, apaga, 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 eu morri. E pensa na ciência, ui, não, mas bota mais perto. Tira. Pode, bota isso. Ele é o fim, tá aí. Ops. Ótimo que achei a parede. Ok, sim. Pronto, é isso. Mano, me queimaram no meio. Vou ver que machia a parede pra mudar a hoje. Não é pra você achar a capa. É, desculpe, piada. E baixa a bunda e põe baixa. E o puxa. Não, no dia. Tira da terceirada e deixa no sábado do dia. É uma superior, é uma fiena. Então, antes de dormir, eu tenho que tirar o aparelho. Yasuo, ainda é o homem indefinido, que se chama Yasuo. É piano, Momashi. E foi... Fala. Um, dois, três e...
Ah, o nome. E aí, ó. O nome. Eu tava aqui, eu tô passeando, né? Cheguei, foi na minha.